O Olímpia do Paraguai, tradicional adversário do Atlético nas conquistas da Conmebol em 92 e Libertadores em 2013, segundo especulações, foi um dos convidados para a estreia da futura Casa do Galo. Devido a ser o Olímpia esse histórico adversário e protagonista dessas duas finais de competições internacionais, claras que vencidas pelo Atlético, né? Era um nome que agradava muito a direção atleticana, motivo do convite do Atlético ao Olímpia do Paraguai para o jogo de inauguração da Arena MRV. Porém, o nosso tradicional freguês, né? Claro que não rebaixando o adversário do Atlético, que chegou em duas finais aí de competições internacionais, não poderão comparecer. Segundo informações da imprensa, o presidente do clube paraguaio, Miguel Cardona, informou que o Olímpia estará ocupado no período marcado para a estreia. Abre aspas. Fomos convidados, mas por compromisso pelo torneio local e pela Libertadores, não poderemos participar da inauguração, declarou o dirigente. Segundo o cronograma da Arena MRV, na data de 19 de maio, haverá a partida inaugural do time profissional no estádio, que será um amistoso internacional. Ainda terá um show com o cantor Nando Reis, que promete homenagear a cantora Cássia Eller. A cantora atleticana era amiga de Nando Reis e, infelizmente, faleceu em dezembro de 2001. Uma grande atleticana. A preferência da direção do Atlético, já manifestada desde o ano passado, era a possibilidade de que o rival no primeiro jogo da Arena MRV fosse um clube europeu, mas por conta do calendário na Europa e a dificuldade de conciliar as datas, a escolha passou a ser por um adversário da América do Sul. O Atlético ainda possui conversas com clubes da Argentina para saber a possibilidade de disputar essa partida aí, porém sem nenhum adversário confirmado. Mas quem vocês acham que deveria ser o adversário do Atlético na inauguração da Arena MRV? Comenta aqui embaixo. Se gostaram do nosso vídeo, deixa o like e se inscreve em nosso canal. Saudações atleticanas!